Gente, olha só isso. Tá, gente, eu vou mostrar aqui uma coisa pra vocês. Ó, gente, fizeram uma lançação, lançaram mais um animal aqui no 99 noites na floresta, ó. Lançaram esse gato que eu não sei o nome, deve ser gato mesmo. E olha só como é que ele é. Caraca, gente, vai dar medo em todos, menos em mim, que eu sou corajoso. Eu jogo jogos de terror todo dia e eu durmo a sós, que significa sozinha sós. E, gente, bora participar.